um minuto para você ficar por dentro de tudo aquilo que acontece no Brasil e no mundo. A detenção de 25 pessoas que preparavam um golpe de Estado na Alemanha provocou ondas de choque em todo o país e chamou a atenção para a ameaça à ordem democrática. Os detidos estão ligados ao movimento Cidadãos do Império, que rejeita a República Federal da Alemanha e propaga ideias racistas e teorias da conspiração. Por exemplo, que o país é secretamente governado pelos aliados desde a queda do regime nazista. Serviços de informação alemães apontam que há cerca de 21 mil pessoas ligadas ao movimento e desde novembro do ano passado se realizavam reuniões secretas para preparar o golpe. Devido ao ataque da Ucrânia contra a ponte da Crimeia, o presidente russo Vladimir Putin afirmou hoje que o seu país continuará atacando as infraestruturas de energias ucranianas, que já obrigaram Kiev a enormes cortes de energia e água. Putin também acusou as forças ucranianas de ter destruído as linhas de energia da central nuclear de Kursk, região russa na fronteira com a Ucrânia, e de não fornecer água ao reduto separatista pró-Rússia de Donetsk. Desde o ataque à ponte da Crimeia em outubro, a Rússia tem disparado mísseis contra infraestruturas civis, privando milhões de ucranianos de energia mesmo com as temperaturas negativas do inverno.